Portugal. É pra lá que eu vou. Galera do meu canal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, meu nome é Denis Silva. Sejam muito bem-vindos ao canal Portugal. É pra lá que eu vou, diretamente das ruas de Lisboa. Essa aqui é a minha amiga Daisy. Estamos indo pra onde? Santos Populares, minha filha. A festa mais famosa. Festa junina do Brasil. Exatamente. Né? Tô aqui também com meu amigo, todos brazucas juntos, meus amores. Estamos indo pra festa popular dos Santos, né? Populares aqui de Lisboa, que acontece durante todo o período do mês de junho. Iniciou dia 2 e todos os dias, gente, acredite, tem festa. E hoje eu estou indo ver a primeira. A primeira, em vários sítios aqui, como falam os portugueses, em vários sítios, deixa eu pegar o melhor ângulo da câmera, em vários sítios aqui, em vários bairros populares, acontece essa festa que é maravilhosa, tradicional. O quê? É o quê? Agora o pessoal vai achar sítio, sítio é fazenda. Sítio é fazenda. Vários lugares, bairros populares aqui de Lisboa. E o que que acontece nessa festa popular? É a reunião para comemorar os santos populares, como o nome já diz, que são São Pedro, São João e Santo Antônio, que é dia 13. Então, um mês inteirinho de festa tradicional, que é reunião de pessoas, espaço cultural, diversão e muita sardinha. Exatamente isso. A gente costuma dizer que durante esse período, Lisboa cheira a sardinha, que é tradicional, é uma das comidas típicas aqui, cultural, da festa dos Santos Populares. E eu estou levando vocês para acompanhar e conhecer um pouquinho dessa cultura que é super diferente do Brasil e que eu amo, minha gente. Então, vai aparecer aqui vários dias, vários lugares diferentes. Hoje, em especial, estamos aqui em Santos. E deixa eu mostrar vocês a localização, tá? Santos Populares, minha filha! A festa mais famosa. Festa junina do Brasil. Exatamente. Né? Tô aqui também com meu amigo, todos brazucas juntos, meus amores. Estamos indo pra festa popular dos Santos, né? Populares aqui de Lisboa, que acontece durante todo o período do mês de junho. Iniciou dia 2 e todos os dias, gente, acredite, tem festa. E hoje eu estou indo ver a primeira. A primeira, em vários sítios aqui, como falam os portugueses, em vários sítios. Deixa eu pegar o melhor ângulo da câmera. Em vários sítios aqui, em vários bairros populares, acontece essa festa que é maravilhosa, tradicional. O quê? É o quê? Agora o pessoal vai achar sítio, sítio é fazenda. Sítio é fazenda. Vários lugares, bairros populares aqui de Lisboa. E o que que acontece nessa festa popular? É a reunião para comemorar os santos populares, como o nome já diz, que são São Pedro, São João e Santo Antônio, que é dia 13. Então, um mês inteirinho de festa tradicional, que é reunião de pessoas, espaço cultural, diversão e muita sardinha. Exatamente isso. A gente costuma dizer que durante esse período, Lisboa cheira a sardinha, que é tradicional, é uma das comidas típicas aqui, cultural, da festa dos Santos Populares. E eu estou levando vocês para acompanhar e conhecer um pouquinho dessa cultura que é super diferente do Brasil e que eu amo, minha gente. Então, vai aparecer aqui vários dias, vários lugares diferentes. Hoje, em especial, estamos aqui em Santos. E deixa eu mostrar vocês a localização. Lá em cima é o Carlos de Sodré e aqui é exatamente a... Vamos, minha gente, simbora! Aqui é exatamente a estação de Santos. Você vai atravessar e logo ali na frente você já tá vendo um pedacinho ali da roda gigante que faz parte do espaço. Então vem comigo, bebê, ser feliz. Chegamos e hoje é um lookzinho bem verão. Só que vocês já sabem, né? Está aqui do lado. Não, olha o que eu plantei hoje. Eu tirei a blusa de frente pra trás, né? Porque moda aqui quem faz é a gente. Então vem que eu vou mostrar tudo vocês, olha aqui. Já tem uma roda gigante, a gente vai descobrir se paga para entrar na roda gigante. Vou mostrar vocês.
os petiscos portugueses tradicional, que um dos principais é a sardinha no pão. Exatamente, detalhe, a sardinha não é tratada como aí no Brasil. Então, assim, tem um monte de novidade e vem comigo conhecer essa festa portuguesa que eu amo. Bora! Aqui de cara, a primeira barraca aqui, ó, cachorro portuguesa, que é cachorro quente. Olha aqui os valores pra vocês. Olha o nome, Zé da Horta, sem piada. Mais do mesmo, mania de banho. Agora o que mais adorei é esse aqui, ó. Imperial 1,5 e 3,5. Esse aqui é o copão, grandão. Sangria também, que é outra bebida. E pronto, aí a galera compra aqui e vai comendo. Ou seja, tem diversas coisas aqui. Ai, minha saia. Tem a fartura, que são os churros, que chama do porra, se eu não me engano. Essa aqui, ó, a barraquinha dos churros, que fica ao ladinho da... Vamos ver se paga aqui, gente. Olha os churros, os valores. Tem fartura e churros, que são diferentes, né? Churritos, fartura, a unidade. 1,5, sim. Eu queria ver aqui quanto que é, se paga. Vamos ver aqui. Ah, paga. Entrada, respeito, acesso à distância social. Quanto será? Vou ter que procurar aqui saber quanto é que paga. 30 metros de altura. Gente, isso aqui é muito grama. O valor? Gente, que massa! Olha aqui essa barraca, ela aceita até Bitcoin. Adorei! Isso que é ser moderno, queridos. Olha aqui, barraca aceita até Bitcoin, hein? Então, olha aí. Chouriço, barraca de chouriços, que são as comidas típicas daqui. Gente, é muita coisa, velho. Que massa. Esse aqui é gigante demais. Olha aqui. Crepe. Tem aquele joguinho de ganhar urso, que é massa. É tipo, mais ou menos, parece o circo nosso lá no Brasil, né? Vamos ver aqui quanto que paga. Da roda gigante, para subir na roda gigante, uma ficha é 3,5 euros, né? Todas as crianças, até 2 anos não paga, o restante paga já, tá? Então, qualquer idade, pode subir. Bora, Deise! Deise é minha acompanhante, gente. Minha amiga. Olha esse aqui, ó. Ah, um tiro, esse daqui eu gosto. Mas nunca iria acertar. Se eu fosse pegar aqui, eu acho que eu pegaria os Minions. Eu queria um Minions, ó. Ai, eu quero um Minions. Cada cliente só pode tirar 2 prêmios por dia. Então, como é que eles vão saber? Tem que cadastrar, né? Então, pra saber qual é. Isso aqui é um parque de diversão real. Olha isso aqui. Que lindeza. Aqui é a... Olha aqui que coisa mais linda. A Joaninha. Olha, quando eu era criança, eu sempre tinha vontade de brincar nesse aqui, ó. Olha. E é minha infância. Olha isso aqui, algodão doce. Oh, meu Deus. Quero voltar essa criança de novo aqui das motinhas. Eu gosto mais do carro. É mesmo. Olha aí. Olha o bate-bate aí. Acho que eu vou no bate-bate, velho. Ah, mas eu acho que esse aqui é só pra criança, ó. Acho que é só pra criança. Eu também não, mas assim, é infância. Gente, isso daqui tá mesmo que ver o circo de lá. Nossa. Como mais brincadeira, coisa mais linda. Que massa, velho. Olha isso aqui, velho. Ah, ó, bora nesse. Ai, eu quero ir um desses. Bora pegar uns 3 deles e levar. A
Aí você vê, aqui na frente, logo lá no início, fica a reunião dos bares, da comida. E aí tem essa pracinha aqui, tá? E lá atrás é a diversão. Muito massa, velho. E aqui o palco principal. Pera aí. É o palco principal que daqui a pouco vai ter festa, né? Eu não sei qual horário, mas tem as bandas aqui portuguesas e eu vou mostrar pra vocês. O corredor aqui, os banheiros ficam aqui, ó. Banheiro químico é banheiro químico, né, meu amor? Em qualquer lugar do mundo. Então, temos. Simbora. Mostrar mais coisas pra você. Até sopa de pedra eles vendem. Tô passada. Isso aqui são os petiscos daqui. Aqui é a bifana, tá vendo? Que é famosa. Bifana no pão. Olha lá. Premiada, chouriços, né? Olha lá como que é. Mostra aqui. Esse aí é petisco tipicamente português. Famosíssimo, tá? Ai, elas aqui! As sardinhas, elas. As sardinhas, famosa sardinha portuguesa. Como eu falei pra vocês, gente, é super diferente daí. Lá a nossa sardinha, ela é tratada aqui, vem diretamente do mar, só joga o sal e já come, ó. E aí, tradicionalmente, eles comem ela dentro do pão. Quando alguém for comer, eu vou mostrar pra vocês. Muito massa. Olha aqui. Não tá ainda não, né? Também não tô sentindo não. Dá logo a letra pra vocês. Quase todas as barraquinhas é tabelado, mesmo valor. Pelo menos da Imperial, sentido. Ah, pega lá dentro. Já chegou, vamos pegar já. E essa barraquinha. Essa barraquinha a gente. Ali, obrigada. Essa barraquinha aqui a gente tá aqui. Não, tem que aguardar. É, não, já tá aqui. Se ela chamou, doida. É, nossa. Tá vendo? O Imperial é só a gente, filha. Agora não. 30 aí, 30 aí. Gente, aqui é cerveja, chama Imperial. E aqui é a única barraquinha. 10 metros. Nunca mais. Essa barraquinha, ela aceita muito banco, meu amor. Assim, algumas. Gente, foi alguma não. Fui uma, né? Vou falar logo algumas. Deve ser. Ela é a partir de 5 euros. Essa daqui não. Essa aí aceitou e tá tudo certo. Então você tem que ter cuidado nessas festinhas, porque normalmente eles têm. Limitação. A igreja São Miguel que você falou. Ah, o cheirinho de sardinha, ó. Assim, agora o cheirinho de sardinha? Ah, o cheirinho de sardinha. Tem! Que as ruas são mais estreitas. Meu Deus! Agora eu já sei onde eu tô. Agora eu já sei onde eu tô, amiga. Ai, gente, o cheiro da sardinha deliciosa. Juro! Não estou entendendo. A gente já estamos aqui em Alfama. E as sardinhas. Muito gostoso, já estou preparando. Ela vai experimentar a sardinha. Eu já experimentei, né? Eu já experimentei, que eu já comi aqui, né? E aí, é uma delícia. Mas só que eu tô longe. Tira as tripas, não tira nada. É, sem tratar. E assim, aqui é tradicional. Sardinha no pão. E você vai ter que comer do jeito português, hein? Não vou comer tudo, não. Se quiser, vai comer sim, quando é gostoso. Tradicional, sardinha no pão. Petisco aqui. É. Tipo assim. Não, é um prato típico aqui das festas dos Santos Populares. De Lisboa, e a gente tá num bairro assim, mais típico, que é o Alfama, né, minha gente? Que eu já mostrei um pedacinho pra vocês. E essa aqui é só pra vocês ouvirem a música. No peito da cabritinha, eu gosto de mamar. No peito da cabritinha, eu gosto de mamar. Gente, come assim. Outro quadrado.
guarda as coisas. É, guarda as coisas. Bora! Dobra, dobra! Não, o amiga, pão não, no meio, não, amiga. Não. Não, mas dobra assim no meio, que é tipo um sanduíche, entendeu? Mas, amiga, eu não como rabo. Mas não precisa comer, você tira fora. Poxa, é uma delícia. Um beijo pro lado. Ó, não pode mentir, viu, inferno? É bom, é bom. Claro que é boa. É bom, é bom. Eu não como rabo. Vai, vai. Todo mundo olhando a cara dela, ó. As portuguesas. Mas você comendo as coisas. Eu quero ver comer aqui a barriga, ó. Amiga, eu tô comendo. A frente aqui, ó. Eu quero ver comer a barriga. Ah, meu amor, você gosta de comer. Ela tá comendo um sato, gente. Aí agora, ó. As tripas. Delícia. E o fatinho aí, amiga? É o fato aí, você sabe, né? Amiga, é gostoso. É o fato. Amiga, é gostoso. Olha, aprovado. Menina, nem ficou com nojo. Eu sou nojenta então, né? Às vezes eu nem sei o que eu tô comendo, às vezes. Olha, menina. Ai, as febres. Eu vendo como... Mas disse que tá gostoso. Sardinha no pão. Eu como isso. Como é que vai pra tirar? Não, tem que comer junto, senão não é tradição. Como o rabo? Não, o rabo tira aqui a pontinha, mulher. Que, tira o que rabo, besteira. Olha. O rabo é a mesma coisa. É dura, amiga. Aí. Detalhe, que as escamas também estão juntas. Ela gostou. Maria Branca. Fazer uma mesa. Aprovado, me receberam aí, né? Minha amiga veio pela primeira vez no Arraiada aqui. As festas dos Santos Populares. Arraiada aqui do Ofama. E aprovou. Mas gostou. Paramos aqui, vamos comer. Calma. Olha aqui, ó, o chouriço no pão, que também é outra coisa tradicional. Eu acho que esse aqui. Sardinha. Oh, meu filho, ela já comeu sardinha, ela não quer mais. No início ela gostou. Aí depois como é que diz? O sangue na minha boca. Ela comeu o fato, ela quis morrer depois, vocês vão ver. E agora a gente. E vai pegar ali a nossa imperial. É nossa, né, moço? É nossa, imperial? É nossa. Não, mas eu tô doida pra comer essa. Eu já tô comendo sem pão. Delícia. Miga, como é? Deixa eu botar na sua boca. Tira o chiclete, meu amor. Coma isso aqui. Nossa senhora. Puta que pariu. Melhor que era pão. Gente, que delícia. Amiga, bota aí no pão. Bota aí no pão. É pedido, né? Imperial. Amiga, três, quatro. Amiga, pega e dobra. Como você dobrar essa porra? Vou xingar, pera. Porra, amiga, não. É assim, ó. É assim, moça, que come. Eu não sei se é, mas deve ser. É porque aqui é tudo no pão. Tipo leitinho. A gente botou no fica mão. Mas a ideia é a gente comer. Deixa aí pra gente comer depois do churrasco. Peço. Nossa, Deus. Mas é doce. Merci. Você tá tentando dele. Tudo no pão. Olha, mas ali é o chouriço. Isso é mais gostoso. Não? Gente, delícia o chouriço. Pô, mas eu falei que ele tá caro. Gente, pense numa delícia isso aqui. Deliciosa, diferente da sardinha, que ela tem uma mais experiência. Fala aí, você já comeu um chouriço desse? Não. Nunca comi, não. Muito bom mesmo. É chouriço? De verdade. É chouriço.